Você ainda vai saltar? Não se preocupe, vou tomar cuidado. Você tá tentando fazer ela saltar com a gente desde que ela chegou aqui. Eu reconheço um talento quando vejo. E nesse momento a equipe precisa de você. Acho que... talvez. Vamos lá! Agora que finalmente temos 6 pessoas, acho que devíamos tentar o Rex. Me parece uma má ideia, mas quem sou eu pra dizer? Olha, todos ouvimos as histórias. O Rex é uma formação difícil. Poucas pessoas no mundo conseguiram fazer. Ele foi! Ele sumiu! Simplesmente desapareceu! Desapareceu? Sim. Sei que parece loucura, mas eu sei o que eu... Vocês acham que ele morreu? E se morreu, quem vocês viram ontem à noite? Eu não sei de nenhuma equipe que fez isso e ainda estão vivos. A culpa é toda nossa. Um salto amaldiçoado? Tá falando sério? Como você explica isso, Wade? Eu não sei. Abre a porta! É assim que acontece. É assim que o Rex funciona. E não tem como parar. Era pra ser só um salto. Eu não sei qual é o seu problema, mas tem algo de muito errado com você. Não é você, Sarah. É o Rex. Rex, salto mortal.